Aqui é o Paulo Giannini. E aqui é Alexandre Freitas. Estamos aqui na Feira de Teresópolis. A gente conversou com vários empreendedores aqui da feira e também com pessoas que estavam aqui comprando para entender melhor a situação da cidade. E descobrimos vários problemas importantes que a gente tem que ajudar a resolver. É, assim como em Friburgo, o problema muito grande é desemprego e a falta de exploração correta do turismo. Outro ponto também que foi muito ressaltado é a questão da saúde pública aqui. Está muito degradada, o hospital daqui não atende a população e isso é um problema muito grave. E a gente vai continuar rodando o Rio de Janeiro, o estado do Rio de Janeiro, para conhecer a realidade de cada município e só assim conseguir apresentar alguma proposta que faça sentido para as pessoas. Se você é de Teresópolis ou de qualquer cidade do Rio, conte com a gente está indo até vocês para entender melhor e para propor ideias que vão melhorar o estado como um todo e desenvolver principalmente a economia local, que é fundamental para que o Rio como um todo melhore para segurança, saúde e educação. É isso aí. E não esquece, deputado federal 3030 e deputado estadual 3007. E estamos juntos por um Rio Novo.